Boa noite a todos. Sejam bem-vindos à nossa casa. E antes de começarmos o nosso trabalho propriamente dito, vamos ouvir um trecho do Evangelho através do nosso irmão Mauro para nossa harmonização. Uma boa noite a todos. Capítulo 15. Fora da caridade não há salvação. O que é preciso para ser salvo? Parábola do bom samaritano. Portanto, quando o Filho do Homem vier em sua majestade, acompanhado de todos os anjos, se sentará sobre o trono de sua glória. E todas as nações, estando reunidas perante ele, separará uns dos outros, como um pastor separa as ovelhas dos cabritos. E colocará as ovelhas à sua direita e os cabritos à sua esquerda. Então o rei dirá àqueles que estiverem à sua direita: Vinde vós que fostes abençoados por meu Pai, possuí o reino que vos foi preparado desde o início do mundo. Pois tive fome e me deste de comer, tive sede e me deste de beber, tive necessidade de abrigo e me abrigastes, estive nu e me vestistes, estive doente e fostes me visitar, estive na prisão e viestes me ver. Então os justos perguntarão: Senhor, quando vos vimos faminto e vos demos de comer? Ou que tivestes sede e vos demos de beber? Quando vos vimos sem abrigo e vos abrigamos, e sem roupas e vos vestimos? E quando vos vimos doente ou na prisão e que fomos vos visitar? E o rei responderá a eles: Eu vos digo em verdade que todas as vezes que fizestes isto a um destes meus irmãos mais pequeninos, foi a mim mesmo que o fizestes. Ele dirá em seguida àqueles que estiverem à sua esquerda: Separai-vos de mim, malditos, ide ao fogo eterno, que foi preparado para o diabo e para os seus anjos. Pois tive fome e não me deste de comer, tive sede e não me deste de beber, tive necessidade de abrigo e não me abrigastes. Estive sem roupas e não me vestistes. Estive doente e na prisão e não me visitaste. Então eles assim responderão: Senhor, quando vos vimos ter fome, ter sede, ou estar sem abrigo, sem roupas, ou doente, ou na prisão, e que não vos assistimos? Mas ele responderá: Eu vos digo em verdade que todas as vezes que deixastes de dar assistência a um desses pequeninos, deixastes de fazê-lo a mim mesmo. E então esses irão para o suplício eterno, e os justos para a vida eterna. Então um doutor da lei, se levantando, disse para tentá-lo: Mestre, o que devo fazer para possuir a vida eterna? Jesus lhe respondeu: O que está escrito na lei? Como lês? E ele lhe respondeu: Amareis ao Senhor vosso Deus de todo o vosso coração, de toda a vossa alma, de todas as vossas forças e de todo o vosso espírito, e o vosso próximo como a vós mesmos. Jesus lhe disse: Respondestes muito bem, fazei isso e vivereis. Mas este homem, querendo justificar-se a si mesmo, disse a Jesus: E quem é meu próximo? E Jesus, tomando a palavra, lhe disse: Um homem que descia de Jerusalém a Jericó caiu nas mãos dos ladrões, que o despojaram, cobriram-no de feridas e deixaram-no no meio morto. E eis que de repente um sacerdote passava pelo mesmo caminho, e que, tendo-o notado, passou bem longe. Um levita, que também tinha pelo mesmo lugar, vendo-o, também passou longe. Mas um samaritano que viajava, passando pelo lugar onde estava esse homem, e tendo-o visto, ficou tomado por compaixão. Aproximou-se então dele, passou azeite e vinho em suas feridas, e as enfaixou. E pondo-o sobre seu cavalo, levou-o a uma estalagem e tomou conta dele. No dia seguinte, tirou duas moedas e deu ao hospedeiro e lhe disse: Cuidai bem deste homem, e tudo o que gastardes a mais, eu vos restituirei em minha volta. Qual destes três vos parece ter sido o próximo daquele que caiu nas mãos dos ladrões? O doutor lhe respondeu: Aquele que usou de misericórdia para com ele. E depois lhe disse Jesus: E fazei o mesmo. Obrigado, Mauro. Antes de começarmos, gostaríamos de
dizer que nós temos esse mesmo trabalho às terças e quintas-feiras, às 15 horas. Esse trabalho da sexta-feira é transmitido no YouTube. É só, quem não puder vir, é só acessar youtube.com e digitar Associação Espírita Dom Feliciano e poderá assistir a palestra sexta-feira. Vamos, então, à nossa oração de abertura, elevando nossos pensamentos a Deus, a Jesus, lembrando-nos de que aqui estamos, de coração e mente aberta, para recebermos tudo de bom que essa casa pode oferecer através da espiritualidade maior que aqui trabalha. Ao mesmo tempo em que ouviremos uma exposição, pensemos que dela devemos gerar uma reflexão que faça da nossa vida uma trilha melhor de se andar. Muito obrigado, Senhor, por permitir que aqui estejamos, recebendo e, ao mesmo tempo, trocando energias das melhores pelas piores. E que assim seja. A nossa exposição de hoje vai ser feita pelo nosso irmão Milton. Boa noite, queridos irmãos. Hoje nós falaremos sobre o maior mandamento. E para a exposição de hoje, eu me utilizei do livro Seara dos Médiuns, de Emmanuel e Chico Xavier, As Leis Morais, Rodolfo Caligares, Livro dos Espíritos, o livro Fora da Caridade Não Há Salvação, de Alírio e Cerqueira Filho, e o Evangelho Segundo o Espiritismo. O item 4 do Evangelho segundo o Espiritismo, o maior mandamento. Mas os fariseus, ao verem que Jesus tinha feito calar a boca dos saduceus, reuniram-se, e um deles, que era doutor da lei, veio fazer essa pergunta para tentá-lo. Mestre, qual é o grande mandamento da lei? Jesus lhe respondeu: amarás ao Senhor vosso Deus de todo o vosso coração, de toda a vossa alma e de todo o vosso espírito. Este é o maior e o primeiro mandamento. E eis o segundo, que lhe é semelhante: amareis ao vosso próximo como a vós mesmos. Toda a lei e os profetas estão contidos nesses dois mandamentos. Então, como nosso irmão Mauro leu anteriormente, já tinham tentado tentar Jesus com a parábola do bom samaritano. E tentaram novamente. E, ao longo da vida dele, os saduceus, os hebreus, sempre tentavam deixá-lo em situações difíceis. Contudo, ele não era mestre à toa. Ele sempre conseguia, dentro daquilo que tentavam fazer com ele, ele dava uma resposta e conseguia deixar os outros de boca fechada. Não tinha como tentar derrubá-lo. Então, quando ele pega e diz que o primeiro mandamento é amar a Deus sobre todas as coisas e amar o próximo para si mesmo, foi perguntado anteriormente quem era o nosso próximo. O nosso próximo são todas as pessoas que estão perto de nós, nossos familiares, amigos, colegas de trabalho,
pessoas que conhecemos e pessoas que não conhecemos. Resumindo, o nosso próximo é toda a humanidade. E toda a moral de Cristo é calcada em dois princípios: caridade e humildade. Essas são as vias de salvação. Ao contrário delas, é o orgulho e o egoísmo, são as vias de perdição. Na parábola do bom samaritano, o que aconteceu? Um homem foi atacado e deixado lá para morrer, provavelmente, já que aquela região era um pouco violenta. Primeiro que passou por ele foi um sacerdote. Sacerdote recebia as pessoas no templo e levava a palavra. Explicava para as pessoas que iam lá a palavra que estava no livro. Ou seja, ele conhecia, tem que fazer e dizia para as pessoas que ia ao templo o que era para fazer. O levita, por sua vez, era quem lia os livros no templo. Ou seja, ele também tinha conhecimento. No entanto, tanto o sacerdote quanto o levita passaram ao largo do homem que estava caído no chão. E quem é que veio? O samaritano. Existia uma diferença, uma rusga, entre os hebreus e os samaritanos. O samaritano parou, ajudou o homem, curou suas feridas, o pôs no cavalo e levou para a estalagem. Disse que cuidasse dele, deu duas moedas, e na volta ele acertaria se tivesse gastado mais. Ou seja, ele foi caridoso com essa pessoa. Normalmente, naquela época, como é que se identificava a pessoa? Pelo vestimento, o homem estava nu. Pelo falar, pelo dialeto, ele estava desmaiado. Isso, para o samaritano, não significou absolutamente nada. Era uma pessoa que necessitava de ajuda. Hoje, estamos no dia de hoje, isso acontece? Nós vemos alguém caído na rua, nós paramos para ajudar. Nós vemos, normalmente, no noticiário, quando acontece alguma coisa de errado e um grupo de pessoas ataca uma única pessoa, as outras são próximas e se afastam. Não é para entrar em conflito, mas a população, pessoas que querem ir na volta, ficam miseráveis naquela situação de uma pessoa sendo atacada, os outros já vão evitar de fazer isso. Eu sou marido, não sei, não sei bem quem é, pela lei ajudou. A questão 886 do Livro dos Espíritos, nosso codificador perguntou aos Espíritos Superiores: qual é o verdadeiro sentido da palavra caridade? Como a entendia Jesus? Benevolência para com todos, indulgência para as imperfeições alheias, perdão das ofensas. Infelizmente, hoje, nós ainda não fazemos. Nós não temos benevolência para com todos, ainda criticamos, ainda fazemos muita coisa errada. Indulgência com as imperfeições alheias? Muito mesmo. Ao contrário, nós apontamos as imperfeições das outras pessoas. Nós ainda vemos. Primeiras coisas que a gente vê é o erro das outras pessoas. Ou julgamos que seja o erro das outras pessoas. Nós não conhecemos determinadas coisas, não conhecemos a pessoa e, no entanto, nós conseguimos encontrar defeitos em outras pessoas. E os nossos defeitos, onde é que fica? As nossas imperfeições, onde é que fica? Porque nós somos imperfeitos, muito imperfeitos. Nós precisamos evoluir muito. Gradativamente, nós conseguiremos. E perdão das ofensas? Como dizia minha mãe, errar é humano, perdoar é divino. Nós conseguimos perdoar? Nós conseguimos nos perdoar quando nós cometemos alguma falha? Nós ficamos nos recriminando. Nós ficamos achando que nós estamos errados. Não,
perdoar nossos irmãos. Nosso irmão está com a gente durante vários anos. Errou uma única vez. E é o suficiente para nós. Deixamos de olhar, não falo mais com ele. Não quero mais conversa com ele. Ele errou comigo. E eu não errei com ele. Eu já me perguntei se eu não errei com ele alguma vez que ele me perdoou. É difícil perdoar. Sim, mas se nós nessa luta praticarmos o perdão, nós conseguiremos. Nós começamos a praticar a indulgência, nós conseguiremos. Se nós começamos a perceber no outro, não o defeito, e por vezes a qualidade, as virtudes do nosso irmão são muito maiores que o defeito. Mas nós fazemos, a gente procura defeito. Como Jesus diz, devemos nos amar de novo. Aí na pergunta 888, ele pergunta, o que pensar da esmola? O homem reduzido a pedir esmola se degrada moral e fisicamente. Ele se embrutece. Numa sociedade baseada sobre a lei de Deus e a justiça, deve-se prover a vida do fraco sem humilhação para ele. Ela deve assegurar a existência daqueles que não podem trabalhar, sem deixar sua vida à mercê do acaso e da bondade. Quantas pessoas são obrigadas a pedir esmola? Elas não podem trabalhar. Existe uma diferença de não poder trabalhar e de não querer trabalhar. E viver da mendicância, como consta no Evangelho de Cristo, pode ter uma parte das pessoas, não é? E o mais importante, quando alguém vem nos pedir alguma coisa, nós não temos que ajudar. Se nós pudermos ajudar caridosamente, devemos fazer. A gente não sabe que problema aquela pessoa está passando. Não sabe o que aquela pessoa está sentindo. Então, muitas vezes, não dá dinheiro e vai fazer. Então, eu tenho que julgar isso aqui. Como nós temos que julgar? Não. É melhor dizer para o amigo, então, infelizmente, hoje eu estou desprovido de recurso, não posso te ajudar. Façamos uma prece. Agora, esse tipo de pensamento, aí ele vai usar para fazer coisa errada, não nos compete. A gente não sabe. Que problema cada pessoa tem. E outra, lembrando que quando a pessoa pede, bola, pede uma ajuda, para ela é humilhante. Para o chefe de família que está desempregado, pegar este ponto para poder levar algum alimento para os seus familiares é humilhante. Não quer. E principalmente quando alguém dá a bunda de baratelha, não quer. Aí sim, aí acaba com a pessoa. Esse tipo de coisa que nós temos que entender. Complicado, mas nós vamos conseguir. Reprovais a esmola? A próxima pergunta que Allan Kardec fez aos espíritos superiores. Então, não é a esmola que é reprovável. Frequentemente é a maneira pela qual é feita. O homem de bem que compreende a caridade, segundo Jesus, antecipa-se ao infeliz sem esperar que ele lhe estenda a mão. Não há nada de errado aqui. É o jeito que era. Sem caridade. Isso. Tal qual não há nada de errado com a riqueza. É o jeito que se utiliza a riqueza. Ser rico não tem problema nenhum. Tem que pedir para a riqueza se ela for para bem comum, sem problema algum. A esmola é a mesma situação. Não é o jeito que ela é dada, é como ela é dada. Existe a esmola sem caridade. A esmola, como eu acabei de dizer, se ligar. Ou aquela que ela é praticamente arrancada da pessoa. Ou vai andando, outra pessoa chega para pedir
uma ajuda, no momento eu não tenho como lhe ajudar, estou passando por uma situação, eu não tenho recurso para ajudar. Principalmente, aí você pega qualquer dia para mudar. Segue o caminho. Não houve a menor caridade nisso. Mesmo porque a vítima, que foi constrangida pela pessoa que estava pedindo esmola, ela também já entrega, já quer se livrar, já vai embora. Então, esse tipo de esmola, ela não tem a menor caridade. A pessoa deu para poder se livrar daquele pedido. Esse é um. Uma das coisas. Tem a esmola com caridade. E aí depende do valor que é dado. Tal qual o óculos da viúva. Ela deu duas moedinhas que é. Os outros, quando iam fazer oferenda, saía alargando para todo mundo. E Jesus disse que aquelas duas moedinhas valem mais do que as outras. E isso é. Não é a quantidade do valor. Real, nós temos 1 milhão de reais com caridade, no caso, ativo. Ela não tem valor. Então, quando a gente pega e ajuda as pessoas com caridade, é bem difícil, sabe? Agora tem que partir do coração. Tem que chegar, doe qualquer valor. 50 centavos. Tudo aí. Há muitas pessoas que fazem doações, como todos, e uma. Elas fazem doações por pobre. É o anônimo. Não quer. A condição é essa. Eu vou doar. E eu não quero que ninguém saiba que eu doei. Não, mas por que não? Eu não quero propaganda. Ao contrário de outras pessoas que já se aproveitam da propaganda. Querem a propaganda. E tem a caridade sem esmola. E há inúmeras formas de praticá-la. Como é que pode ser a caridade sem esmola? Aqui na frente, por um acaso, nós temos um asilo de idosos. Chegar ali num domingo, num sábado, num dia da semana, e oferecer seu serviço. É eu numa escola pública, com muitas pessoas, ou particular que seja, ou na própria casa. E abrir para ensinar para as pessoas. Isso é dar esmola sem caridade. Da caridade sem esmola. É a pessoa ouvir outra irmã que não o encontrou, nunca ouviu, é a primeira vez, e ouvir suas lamentações. Sem falar absolutamente. É nós chegarmos em casa. Quando nossos filhos vão bem no colégio, tirou 10 na prova, matemática, que é um terror, tirou 10 em matemática física. Mas parabéns, você mereceu 10. Quem em português não tira 6. Então, se você consegue tirar 10 em matemática, você vai conseguir tirar 6. Tirar 10 em português. Vamos estudar um pouquinho mais. Eu vi aquela pessoa. Problema sério de saúde ou uma separação e não condenaram contra isso. E reclamar do filho que ela tem, não condenaram contra isso. E aí a gente passa por dificuldade. Todos nós passamos. Nós somos imperfeitos. Isso é um tipo de caridade sem esmola. É quando um colega apresenta um trabalho. Ele vai levar para o pé. Nós chegamos assim, pô, isso aqui está errado. Você poderia. Meu amigo, já que você pediu que eu dê uma olhadinha aqui, não seria melhor que você mudasse isso? Ia ficar melhor. Ia ficar mais. É, a caridade sem esmola. É elogiar quando o servidor público ainda tem que ter na repartição. Quando aquela caixa de supermercado que está horas ali trabalhando, aturando algum desaforo, como muitos de nós já devem ter presenciado, ele fala: não quero agradecer, não. Estou um pouco nervoso. O seu trabalho está indo muito bem. Elogiar.
como eu ouvi certamente no mercadete, fazendo compra, o rapaz na compra, e alguém falou para ele assim: ah, eu vou tirar umas coisas daqui que você acabou de arrumar. Ele falou: muito obrigado por isso. Enquanto eu estiver tirando, que eu estiver pondo na gôndola, meu trabalho está garantido. Esse tipo de coisa. Quando o calorão absurdo que faz aqui no verão do Rio Grande do Sul, aquele pessoal que corta o mato, nossa calçada, limpa a nossa rua, pinta o nosso meio-fio, ofereceu um pouco de água gelada para eles. Isso é uma caridade. Às vezes a água que eles têm lá, nem sei qual é a procedência, não sabemos onde vem. Aquele ônibus apertado. Isso é caridade. E com quem nós aprendemos isso aí? Com o nosso. Com Jesus Cristo. Aprendemos com ele. Há 2000 anos. Ele disse: caridade e humildade. É isso que vai levar a gente para frente. Ele nos ensina há 2000 anos. Nós é que resistimos e não põe em prática tudo isso. Nós, que ainda hoje, apesar de tudo, nós ainda insistimos em trilhar outros caminhos. Mas ele sempre puxa a gente para o caminho de volta. Ele não vai deixar nenhuma das suas ovelhas de carro. Ele vai sempre nos trazer para o caminho correto. Deus pôs em nós a consciência do nosso coração. Então, quando nós fazemos alguma coisa errada, quando nós ofendemos alguém, quando nós reparamos em um outro, aquilo fica nos martelando. Nossa consciência falando com ele. E aí nós temos chance de modificar, nós temos chance de melhorar. E sempre vai ter a chance de aprender. Sempre vai ser posto no nosso caminho, pelo nosso Pai Celestial, pelo nosso Mestre Jesus, alguém para nós pôrmos em prática os ensinamentos dele. Todos os dias vai acontecer. Como ele disse, amar o próximo como a si mesmo e a Deus. Eu disse: quem é o próximo? Pode ser qualquer um que nós não conhecemos. Nesse livro aqui, Fora da Caridade e Não Salvação, o item 7, o autor disseca a epístola de Paulo, primeira epístola de Paulo ao Coríntios, fala sobre a caridade. Eu vou tomar liberdade de lê-lo. Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tivesse caridade, serei como o bronze que sou, o símbolo que retine. Ainda que eu tivesse o dom da profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, ainda que eu tivesse toda a fé e a matéria, de maneira tal que transportasse os montes, se eu não tivesse caridade, nada seria. E ainda que distribuísse todos os meus bens para o sustento dos pobres, e ainda que entregasse o meu próprio corpo para ser queimado, se não tivesse caridade, nada disso me aproveitaria. A caridade é paciente, é benigna, a caridade não é invejosa, não trata com leviandade, não se ensoberbece, não se conduz inconvenientemente, não busca seus interesses, não se exaspera, não se ressente do mal, não se alegra com a injustiça, mas regozija-se com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. A caridade nunca falha, mas, havendo profecias, serão aniquiladas. Havendo línguas, cessarão. Havendo ciência, desaparecerá. Porque, em parte, conhecemos e, em parte, profetizamos. Quando, porém, vier o que é perfeito, então o que conhecemos, em parte, será aniquilado. Quando eu era menino, falava como menino, sentia como menino, pensava como menino. Quando cheguei a ser homem, desisti das coisas próprias de menino, porque agora vemos como em espelho obscuramente, então veremos a face a face. E o que agora conhecemos em parte, então conheceremos no todo, como somos por Deus conhecidos. Agora, pois, permanecem a fé,
a esperança e a caridade. Destas três, porém, a maior delas é a caridade. Isso foi escrito por Paulo de Tarso. Ele era, foi um... Eu não digo perseguidor, porque ele não tinha mais dinheiro. Os primeiros cristãos. Mas ele me falou mais, ele conheceu Jesus e depois ele passou a ser um ferrenho defensor da doutrina de Deus. E ele deu a vida por isso. Essa foi a primeira carta que ele fez as coisas. A primeira vez que eu ouvi isso aqui, eu não sabia nem que era a carta de Paulo de Tarso. Foi a música Monte Castelo, da banda Legião Urbana. E o Renato Russo, ele pegou parte da carta de Paulo Corinto, parte do poema de Luiz de Camões, e escreveu esta música Monte Castelo. Por quê? O tio dele lutou na batalha de Monte Castelo. Então, ele fez uma homenagem ao tio dele. Quando eu comecei que eu li esse livro, aí eu fiz essa junção. Eu fui atrás e fui procurar o que se tratava. Eu gosto muito do Legião Urbana. Isso aqui é muito bonito. Gosto disso aqui, eu gosto de ler essa obra. E foi muito gratificante para mim estudar e descobrir isso. Principalmente por conta que, num combate, numa guerra, ali também aparece, por incrível que pareça, a Ápsida. A lista de Schindler é um filme que retrata isso aí. Mas foi ele. Inclusive, a caridade, a indulgência, a perdão com os próprios inimigos. Eles não querem. Muitas vezes, eles ajudam o próprio inimigo. E eu gostei bastante. Meus irmãos, espero ter conseguido transmitir um pouquinho dessa doutrina maravilhosa que é o Espiritismo. Nós sabemos que temos que evoluir bastante, mas o nosso caminho é um só, em frente. Então vamos reforçar. Nós estamos aperfeiçoando todos nós, e nós chegaremos lá. Vamos ser mais caridosos do que já somos, mais amorosos do que já somos e mais indulgentes do que já somos. E logo, logo, nós seremos perfeitos. Muito obrigado a todos. Boa noite.